Esses são os relatórios sobre o Marcelinho. Aqui dentro tem todas as informações sobre ele. Você tem que ficar perto dele o tempo todo, dia e noite. O pai dele exige isso como coisa fundamental. Por favor, dá uma olhada que você vai compreender tudo. É claro que quando ele estiver como agora, você pode deixar ele um pouco sozinho, dormindo, tomando sol, mas sempre sob seus olhos. Você tem que fazer um relatório igual a esses aí, sobre tudo que você observar de noite e de dia. É rotina. O estado dele está estacionário. Os relatórios não têm ajudado muito, mas os médicos pedem, o pai faz questão. Veja se você consegue fazer melhor do que isso que está aí. As últimas pessoas que estiveram aqui cuidando dele foram quase sempre um desastre, não duraram muito. Algumas porque estavam cansadas da monotonia do trabalho, mas a maioria porque era mesmo incompetente e sem vergonha. O menino quase não dá trabalho, fica sempre assim como você está vendo, quietinho, calado. Mas ele não fala nada? Não. Os médicos dizem que é porque ele não quer. Ele não tem dano nenhum nas cordas vocais. Aliás, ele não tem dano nenhum que se veja. Tá vendo aquilo ali? Tudo exames. Mais de 500. Já vieram uns 30 médicos. Radiografias, tomografias. Ninguém consegue descobrir o que é. E ele não faz exercícios? Fisioterapia? Não, não quer. Não se interessa, não quer saber de nada. Já se tentou de tudo. Então... ele fica assim? É, infelizmente. Não é isso que se diz, mas é isso que se pensa. Parece que esse menino quer ficar assim. Mas por quê? Faz 3 anos. Depois do desastre, ele ficou 5 horas do lado da mãe morta. Até que aparecesse alguém e tirasse ele de lá. Saiu de lá assim. Foi horroroso. O carro caiu naquele precipício, eu já te contei. Naquela estrada. Ninguém sabe como aconteceu. Sabe, eu às vezes acho que o menino era ligadíssimo na mãe e ela nele. Se fosse o que eu penso, eu acho que ela não levaria o menino junto. E aí, o pai... Bem, vamos falar de coisas práticas. Nesses primeiros dias, eu faço tudo junto com você, que é pra te ensinar. Você tem que trocar suas roupas, dar banho, medir a febre, passear com ele, fazer os relatórios detalhados, insistir para que ele faça, pelo menos... algum dos movimentos descritos aí. Levantar pelo menos uma vez por noite para ver se está tudo bem com ele. Perto da cama dele tem um desses relógios de guarda. Você tem que marcar. É obrigatório. Tudo bem. Bebe? É bom. Aqui só tem coisa boa. Bom mesmo. Sou eu que tá cuidando de tudo nesse último mês. Depois que a última desgraçada que cuidava dele. E cuidava muito mal, aliás. Foi embora sem avisar. Imagina, deixou o menino no meio da noite, ó. Sumiu. Eu adoro esse menino, viu? Mesmo assim, do jeitinho que tá. Acho até que gosto mais agora. Antes ele era muito agitado, teimoso, mandão. Queria tudo do jeito dele. Eu não posso cuidar de tudo. Da casa, dos empregados, dele... Quando o pai viaja e ele não sabe fazer outra coisa, né? Sou eu que fico responsável por tudo. Eu não tô podendo mais. Bom, vamos ver se com você dá certo, né? Com alguém, algum dia tem que dar certo. Sua ficha é boa. Vê-se que não tem experiência. Todas essas faculdades, nessas cidades. Nunca ouvi falar de nenhuma. Pedagogia, psicologia... Você terminou alguma? Não. Grana? Foi, mas outras coisas também. Bom, não... deixa pra lá. Outra hora você me conta. Vamos pegar o menino. Vai. Por aqui. Marcelinho, oh, meu amor, olha só quem tá aqui. O nome dela é Ana. Oi, Marcelinho. É ela quem vai cuidar de você agora. Dela você vai gostar, eu tenho certeza.
Agora acho melhor a gente entrar, que já está na hora do jantar. Aqui é a sua cama. Tem banheiro ali. Tá cansado, meu amor? Vamos deitar ele um pouquinho? Vamos. Ele não pesa muito, viu? Sim. Você acostuma logo. Levinho. Pro banheiro você pode usar uma cadeira, ou então carregar ele mesmo no colo, viu? Tudo bem. Depois eu te explico melhor sobre os remédios, as roupas, as outras coisas dele. Agora a Laura fica com ele enquanto você vem comer, tá? Cuida direitinho dele, viu, Laura? Escuta, será que foi impressão minha ou ele se mexeu na cama para se ajeitar? É assim mesmo. Quando ele quer, ele se move. Pouco, mas se move. Eu já te expliquei. Ele quer ficar assim. É coisa lá da cabeça dele. Da cabeça dele. Mas como é possível? Eu vi... Será que... Não, não será. Já se fez de tudo. Até aquela coisa horrorosa de choques elétricos. Ah, eu fiquei com tanto ódio de ver Marcelinho sofrendo daquela maneira. Ele soltava uns sons tão pavorosos, uns gemidos que assustavam. Daí o pai mandou parar, né? Você tem certeza de que os médicos agiram? Já vieram todos os médicos, os melhores. E todos desistiram. Agora vem mais para desencargo de consciência, né? Para passar um remédio, fazer esses relatórios. É psicológico. Você não é psicóloga? Devia saber dessas coisas. Ah, eu tenho uns truques para fazer com que ele se mexa. Vou te ensinar. Você coloca os dois braços, tira um e finge que vai deixar ele cair. Ou então você põe ele para andar um pouco. Tem que fazer isso para que ele tenha alguma reação, mesmo que seja pequena. Mas às vezes ele nem liga e se larga todo. E aí é que está o pior. Todos os médicos já avisaram que se continuar assim, os músculos podem atrofiar totalmente. E aí, nunca mais. Thank you.
Quem foi? Aconteceu alguma coisa? Eu fico aqui com você. Bom dia! Nossa, dona Matilde, ele ficou acordado a noite inteira. Ah, é assim mesmo. Ele passa horas olhando pro teto. O médico ficou de passar um remédio pra ele dormir melhor. Eu vou até ligar pra ele. Mas não se preocupa, não. A menos que ele tenha alguma reação estranha. Aí você me acorda. Senão pode deixar ele assim mesmo e voltar e dormir. Não é, seu espantado? Enfim, você pode fazer isso rápido. As outras coisas estão sempre naqueles horários e anotados no seu caderno. Não mudam nunca. Vamos, Marcelinho. Vamos. Ele come, viu? Pouco, mas come. Isso quer dizer que ele não quer morrer, né, Marcelinho? Você gosta dessa sua vida, né, malandro? E tem alguma dieta? Não. Os médicos liberaram tudo. Não restringiram nada porque não acham que vale a pena. Eles não acreditam. Não. Ele não gosta de mastigar. Ele prefere essas papas e sopas e sorvete. Ele adora sorvete. Eu não dou sempre que eu tenho medo que ele pegue alguma pneumonia ou sei lá, né? Como? Quero fazer alguma coisa por você, Marcelinho. O que será que você quer que eu faça? Já sei. Eu vou contar uma história pra você. Eu acho que essa você já deve saber, mas eu vou contar do mesmo jeito. Era uma vez uma moça linda. Loura que morava lá no alto da torre do castelo. Ela estava sob o encanto da feiticeira má, completamente adormecida. Por isso ela se chamava a Bela Adormecida. Enquanto isso, do outro lado do reino, vivia um príncipe moreno, de olhos azuis, Dom Marcelo, que adorava passear no seu jardim, muito calmo e tranquilo, cheio de pássaros voando no ar. E havia um que era seu amigo e lhe disse: Dom Marcelo, tu és solitário, mas eu sei onde está a sua princesa. Lá no alto, na torre do castelo, ela é prisioneira de uma feiticeira muito invejosa e cruel. Acabou-se a história, um extraordinário final. Casaram-se e foram felizes para sempre.
Essa é a irmã dele. Meia irmã. Berenice. Bonita, né? Uhum. Ela também tá viajando. Sempre. Tênis, campeonatos. Não sei onde agora. Lá na China ou no Japão. Essa puxou tudo do pai. Quer fazer tudo ao mesmo tempo. Tem excesso de energia. Leva a vida que pediu a Deus, o que o pai dá, né? Olha a mãe como era. Linda. Que pena, né? Também se chamava Ana. Ah, é? É. E agora ele? Às vezes eu acho que ele é formidável. Outras, não sei. Ele é muito bom. Mas também não é. É um homem que não tem limites. Teve tudo na vida. Mas parece querer sempre mais, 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 mais. Bom, pelo menos é essa a impressão que ele dá pra todo mundo, né? As duas mulheres sofreram muito nas mãos dele. Isso sem falar nas outras, né? E agora tem essa aqui. Ela tá viajando com ele. É capaz de voltar com ele pra cá ainda essa semana sem avisar. Tem sempre uma dessas perturbando a gente. Mas essa Ruth tá querendo é casar, viu? Ah, mas ela é interessante. Bonita. E terrível. Está tendo uma influência muito estranha sobre ele. Fez ele comprar uma casa no exterior. Tá querendo tirar ele daqui. Longe de todos nós. Ficar dona dele. Mas eu conheço o seu Marcelo, viu? Ele gosta muito desse jogo. Parecer que está dominado, apaixonado, disposto a tudo. E de uma hora para outra, pronto. Acabou. Não quer saber de mais nada. Ai, eu me saciado. Como prometido, as historinhas de hoje. Com vocês, Lobo e o Cordeiro. Lobo! Cordeiro! Lá no alto da colina, estava tranquilamente o lobo mau, bebendo água. Ele era maldoso, feroz, terrível, horripilante, com dentes e muito feroz. E lá embaixo do riacho estava o carneirinho, tão inocente, tomando água. Você tem certeza que vale a pena? Ele nunca saiu. Ele precisa. Não custa nada tentar. Ele tem que experimentar o mundo lá fora. Talvez até ajude. Então toma cuidado. Não esquece os remédios dele. Pode ficar tranquila, dona Matilde. Muito cuidado, hein, Ana?
rapaz. Opa, calma. Oi, calma. Do passeio? Ah, acho que não muito. Sei, talvez ele tenha se assustado, então ele não goste de sair mesmo daqui. Claro que não. Com essa vida boa que ele leva aqui em casa, né, Marcelinho? Sair pra quê? Não adianta forçar, ele já abriu mão de tudo. Mas os cavalos ele gostou. Cavalos? Você levou o menino pra ver cavalos? Os cavalos do Dr. Marcelo, o Nelson nos levou. Pois não devia. É perigoso, aqueles cavalos tão bravos. Ele não correu perigo nenhum, dona Matilde, imagina. Ele gostou muito, eu reparei bem. Eu acho melhor você não sair mais com esse menino até o pai dele voltar. Eu sei, eu sei. Eu acho que ele não quer mesmo sair daqui. Marcelinho. Sorvete. Olha como ele gosta. Viu? Gostou. Marcelinho, tá na hora, hein? O que que a gente vai fazer então, se você não gosta de brincar de nada? Já sei o que é que você quer. Outra história, não é? Vou contar a história de Romeu e Julieta. Uma história de amor. Os dois morrem no final. Um por causa do outro. Apesar de que eu acho que eles deviam é fugir para bem longe daqueles parentes horrorosos que só sabiam brigar. Romeu e Julieta estavam apaixonados. Romeu, um rapaz sonhador, charmoso. Julieta é uma moça bonita e sensível. Oh, que vida, que tédio! Eu não aguento mais! Eu quero sair dessa situação, essas pessoas se odiando. Eu vou tomar alguma coisa e entrar em sono profundo. Oh!
Olha só quem tá aqui. Papai voltou. Tô aqui de novo, perto de você, como eu gosto. Seu Marcelo, essa aqui é a nova moça, Ana. Bom dia. Desculpe o meu jeito, eu cheguei agora, tava louco pra ver esse aqui. Tudo bem, não tem problema. Com licença. Acho que o menino se acostumou bem com ela. Foi a melhor que já apareceu. Ele não deu nenhum trabalho desde que ela chegou. Ainda bem. Nem vai dar, não é? Também achei ela muito simpática. É. Olha só quem tá aqui. Ô, querido. Tudo bem? Essa é a moça que está cuidando do Marcelinho, é Ana, não é? Essa é a Ruth, minha noiva. Como vai? Daqui a pouco o papai vem te ver de novo, tá? Acabou nossa alegria. Tá feliz? Papai voltou, né? Tá feliz? Oh, meu amor. Seu Marcelo. Os relatórios que a Ana fez. Enquanto eu estive sozinha com ele, eu não fiz nenhum. Tudo bem. Com licença. Estão muito bem feitos. Parabéns. Obrigada. São os melhores que nós já tivemos. O menino também me parece muito bem. Há muito tempo eu não vi assim. Eu não li o seu currículo. Você estudou o quê? Enfermagem? Um pouco só, mas já trabalhei nisso. Você estudou o quê, então? Psicologia e pedagogia. Mas um pouco só também. Sempre foi muito difícil arrumar quem cuidasse direito dele. Ele é um caso diferente, especial. A Matilde já deve ter te explicado tudo. Explicou tudo, sim. Isso tudo foi muito penoso para mim, no começo. Continua sendo, de um certo modo. Além da minha mulher, o Marcelinho, sim. Nós sempre tivemos uma relação muito estreita. Não tão forte quanto a que ele tinha com a mãe, é claro, mas muito forte, mesmo assim. Eu esperava tanto dele. Uma espécie de orgulho. Menino super inteligente. Eu achava que ele ia ser uma continuação minha, como eu fui do meu pai do meu avô. Sempre fazendo coisas, construindo, trabalhando, viajando, vivendo, amando.
Ele também. Parecia destinado a isso, vitórias, conquistas, essas coisas. Eu achei que eu ia ficar louco no começo. Eu olhava para ele e tinha essa sensação de não ser. Essa sensação de nada. Não vida. Essa ausência aparente de qualquer emoção, de qualquer desejo. Tudo tão diferente da minha vida, tão cheia disso tudo. Tão diferente da vida que eu imaginava para ele. Depois eu acabei me acomodando, me acostumei com isso. Mas depois, muitas vezes observando aqui nesse jardim sentado, olhando vagamente para o horizonte, eu senti que havia uma outra coisa que não sugere sofrimento e apatia apenas. Existe alguma outra coisa? Eu não sei, imponderável. Alguma coisa sentida, profunda, que eu nunca experimentei na vida, essa vida tão agitada, frenética. Ah, eu não sei explicar direito. Você me desculpa estar falando isso para você, eu não sei porquê, mas sem querer, de repente, acabo voltando a esse assunto. Pode falar à vontade. Talvez seja bom. Ele é meu único filho homem. Eu tenho uma filha também, já moça, a Berenice. Eu sei, eu vi as fotos. Ah, viu? Ela é uma menina sensacional também. Você vai conhecê-la. Ela deve chegar por esses dias. Eu estava esperando você. Aqui nessa situação, Marcelo. Assim, essa coisa indefinida. Parece que eu sou uma hóspede. Eu me sinto mal, sabia? Outra vez. É você que quer se sentir assim. Ninguém está te incomodando. Você se sente a dona, se você quiser. A casa é minha. É nossa. Você quer brincar comigo? Dona, você já viu como a sua governanta olha para mim? É o jeito dela, com todo mundo. Sempre foi assim. Não é, não. Lá parece que quer me secar, me destruir, sei lá o que. Eu sinto. Eu sinto, Marcelo. Fica no ar. Até essa enfermeirazinha nova aí, ela trata melhor do que eu. Já deu pra perceber. Tá, eu falo com ela. Mas você já tá sabendo que eu não vou sair daqui tão cedo. A minha filha tá pra chegar. Você tem que esperar, nós mal chegamos. Eu quero ficar um pouco com o menino, relaxar. Meu amor, estava tudo tão maravilhoso na viagem, mas quando a gente chega aqui é sempre a mesma coisa. Foi a última vez. Eu não sei se eu aguento, Marcelo. Eu não quero ficar dormindo aqui. Eu vou para o meu apartamento, ainda não desfiz as minhas malas. Ruth, por favor. Parece que você nunca entende a minha situação. E eu nunca entendo você, Marcelo. Você está sempre mudando.
Talvez você nem perceba. Mas de repente surge um outro Marcelo. Eu sou sempre o mesmo. Eu faço o que eu quero, do jeito que eu quero, quando eu quero. Eu não fico me controlando. E nem quero controle. Eu sei. Mas você muda. Principalmente aqui. Me deixa insegura. Eu não tenho certeza de nada. Por favor, me leva para casa. Se você for agora, é o motorista que vai levar você. Tem 1 milhão de coisas para fazer aqui e você sabe muito bem disso. Se for depois do jantar, eu levo. E você fica comigo? Só um pouco. A noite inteira não vai dar. Nós fizemos uma viagem maravilhosa, despreocupada. Mas aqui as coisas mudam. O pessoal do escritório está louco atrás de mim. A vida aqui é diferente. Eu mesmo estou ansioso para começar a trabalhar. Você tem que entender isso. Eu sei. Eu espero jantar. Mas eu não vou dormir aqui essa noite. Amanhã eu volto. Quando é que a gente viaja de novo? Isso agora vai ser difícil. Mas a gente pode se distrair por aqui mesmo. Cada lugar tem seu encanto. E quando é que... Guarda, que ele já tomou. Obrigado. Eles já brigaram. Eu não disse? É sempre assim. E a sem vergonha ainda põe a culpa em mim. Até de você, ela falou. De mim? É. Diz que eu te trato melhor do que a ela. Você a trata mal? Mentira! Ela quer tirar seu Marcelo daqui. E depois me tirar também. Ficar com ele só pra ela. Casando ou não. Será mesmo? Ah, eu conheço bem. Mas nós não vamos deixar isso acontecer, né? Você não gosta dela, não é? Ah, não é isso. É o jeito dela. Me irrita. Eu acho que ela se sente insegura. Ela age assim para se proteger. Não seja tão ingênua. É uma cobra. Tá querendo é dar o bote. Eu acho que ele não tem jeito de quem se deixa levar assim tão fácil. Talvez ele goste dela. Não, ele nunca sabe o que quer. Essa soube foi fazer muito bem esse circo. Essa não vai ser fácil. Era uma vez um ursinho que vivia na floresta e foi caminhando, caminhando pelas montanhas, quando ele avistou o Marcelinho. Tchau, Marcelinho! Eu vou sair por aí voando, voando até achar... Com licença. Vim dar boa noite pro meu boneco. Tem que ir à cidade, não quero acordá-lo depois. Nunca tinha notado como esse quarto é tão aconchegante. Ele deve se sentir bem aqui, não é? Eu acho que sim. Você tem se dado bem com a Matilde? Muito. Até agora não tenho queixa nenhuma. Ela é uma boa pessoa. Me ajudou muito no começo. É verdade. É só não ligar para as manias dela. Essas pequenas manias ela sempre teve. Ela está conosco há muitos, muitos anos. Não fosse por ela, eu não sei o que teria acontecido quando houve o problema com ele e todo o resto. Ela me segurou, me ajudou a aguentar o pior. Ah, eu sei. Eu gosto muito dela. Você tem notado alguma melhora nele desde que você chegou? Eu acho que sim.
Quer dizer, não dá pra dizer com certeza, mas quando eu cheguei aqui ele tava meio caído. Agora parece que... Eu não sei. Não dá pra julgar nada ainda. Eu acho que tá bem melhor. Eu espero que sim. Eu gostaria de ter esperança, mas... Tão difícil. Boa noite, Ana. Boa noite. Meu carro. Desculpa por ontem, tá? Hoje eu vou dormir aqui com você. Tudo bem. Oi, pai. Cheguei. Meu amor. Saudade, pai. Marcelinho, como você tá lindo. Que saudade. Por quê? Oi, gente. Tudo bom? Como foi a viagem? Foi ótima. Essa é a Ana que tá cuidando do Marcelinho. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Bonita, hein? Senta aqui, senta. Ai, pai, que viagem incrível. A melhor que eu já fiz. Perdi o torneio, mas em compensação, conheci os lugares mais lindos do mundo. Como é bom voltar, pai. Eu não sei filmar direito, hein? Mas acho que vai dar pra ver. Essas cenas são de Kyoto. Não tá mal, não, filho. Minha nova paixão. Mais uma. Isso é lindo, pai. Você precisa conhecer. Muito lindo. Maravilhosa.
quero fazer uma festa, igualzinha do ano passado, pra mostrar tudo isso pros meus amigos. Você deixa? Claro. Se eu não deixasse, você ia fazer do mesmo jeito. Obrigada. Faço uma história pra você. Eu vim buscar o remédio. Eu sei, eu ouvi vocês conversando lá embaixo. Eu queria falar com você. Observando você e o menino lá no jardim. Mas eu não quero criticar, não. Eu acho maravilhoso o que você faz. Pela primeira vez eu vejo alguém que consegue fazer alguma coisa por ele. Por mim também.
que eu vi outro dia quando vocês se olhavam foi uma das coisas mais bonitas, mais intensas que eu já presenciei. Fiquei até com um pouco de inveja. Eu não me lembro de ter experimentado uma coisa assim tão verdadeira em toda a minha vida. As minhas emoções não chegaram até isso. Talvez eu nem soubesse que existiam. Me senti frustrado. Você é muito especial, Ana. Me provoca uma atração. Não sei o que, é uma coisa muito estranha, principalmente em mim. Há duas noites eu tenho sonhado com você, eu tenho pensado em você também. Mas, por favor, não imagine. Eu tenho que levar o remédio. Por que essa demora? Eu não estava encontrando e... Me desculpe.
Vem, Marcelinho. Você vai ficar lindo hoje, porque eu vou te deixar bem bonito. Bem lindinho pra festa, vamos? Opa! Que está cuidando do meu filho. Marcelinho. Lindo, é lindo. Oi, Ana. Oi. Tá bonita, hein? Obrigada. Olha os olhos dele, que coisa maravilhosa. Então, Ana. Tá gostando? Não é você. Te acharam muito bonito. Acho melhor levá-lo daqui a pouco pro quarto. Já passou. Já entendi o que tá acontecendo com ele. Continua tudo igual. É melhor continuar com os remédios. Aqueles. Ele dorme bem?
Mais ou menos. Olha, doutor, ele fica quase todo o tempo assim. Às vezes eu acho que ele nem dorme. Eu vou receitar alguma coisa para ele dormir bem a partir de agora. Mas um só, não mais. Ele vai dormir bem melhor. O quadro é sempre o mesmo, você sabe. Eu sei. Não adianta mudar muita coisa. Já fizemos o que era possível. O que mais eu posso fazer? Sei lá, se você quiser, leva o menino para aquela clínica na Suíça que eu te falei. Você acha que adianta? Sinceramente, eu não sei, mas acho que vale a pena tentar. Eu não entendo, ninguém entende. A gente tem que tentar. Talvez eu vá. Essa moça, Ana, está aqui. Quem foi mesmo que a recomendou? Eu não sei direito. A Matilde que sabe. Por quê? Nada. Só queria saber. Olha aí, vou trocar o adubo. Ana, você já tem direito a diversas folgas. Não quer tirar agora? Eu achava melhor. Eu preferi esperar, dona Matilde. É que agora eu não tenho pra onde ir nesse momento, sabe? Eu... Então se vira. O teu salário desse mês também já tá pronto. Eu sei. Então vê se tira essas folgas logo. Toma jeito. Por que isso agora? Isso o quê? Você sabe. Essa moça que te deu na cabeça. Todo mundo já percebeu? Não quero falar sobre isso. Você tem que falar. Você não viu o que aconteceu com o Marcelinho outro dia? Foi tua culpa. Ele percebeu. Ele sentiu. Até ele. Eu quero me livrar dessa Ruth. Nunca me irritei tanto com uma mulher antes. Você que a trouxe pra cá. E tá empatando a moça há mais de um ano. Mas agora eu quero que ela vá embora. Não aguento mais. Pai, não muda de assunto. Eu tô falando da moça, a Ana. Eu sei. Você tem que desistir disso. Por quê? Por quê? Você ainda pergunta? Você não vê como ele se afeiçoou e melhorou com essa garota? Ele também não quer, entendeu? Será que só você não percebe? Essa moça tem alguma coisa que eu nunca vi em nenhuma outra.
Foi também por isso que o Marcelinho se afeiçoou tanto a ela. Ela tem algo. Não sei o quê, mas... me perturba. Não é só ele. Você não pode fazer isso. Por quê? Porque não. Ele é meu filho, meu sangue. É como se nós fôssemos um. Ele nunca vai ultrapassar essa fascinação linda que ela lhe desperta. Infelizmente. Ou talvez felizmente. É uma coisa maravilhosa para ele, eu percebo isso, mas... é num plano muito diferente. Imaterial. Profundo, sim. Profundo. Mas são compartimentos estanques, o dele e o meu. E eu poderia completar uma ligação incrível como essa. Uma ligação da qual estará fazendo parte através de mim. Seu pai. Seu sangue. Não fala mais nada, pai. Você tá louco. Louco! Eu acho. Eu acho que você já está olhando para essa empregada. Eu já disse a você, você está querendo controlar minha vida? Eu não quero. Controlar a sua vida? Eu não admito que você faça uma coisa dessa. Marcelo, você tem um compromisso comigo. Por favor, fale baixo. Olha o respeito. Olha o respeito. Eu estou dentro da sua casa. Por favor. Aqui a sua filha já sabe, já está vendo isso. Essa própria vergonha aqui dentro. Comigo. Por favor, Ruth, pare com isso. Por favor, por favor. Eu não admito que você controle a minha vida. Já falei. Você não tem que admitir nada. Você tem que fazer o que você... Vamos sair um instante. O que foi? O que está acontecendo? Por favor. Aqui é o único lugar que nós podemos ficar bem. Ana. Alguém vai ver a gente. A Matilde... Não, não vem ninguém. Eu preciso muito de você. Preciso muito, muito. Eu planejei uma viagem para nós. Logo. Que loucura. Eu não posso. O senhor não... Não me chama de senhor. É Marcelo. Marcelo. Nós podemos ir para a Europa, de repente, sem ninguém saber. Vou mandar essa mulher embora. Eu quero você. Mas eu tenho que cuidar do menino. Nós podemos levá-lo também. Nós três. Não é possível. Não vai dar. Além disso, ninguém ia deixar... Sou eu quem decide as coisas aqui. Ninguém me impede de fazer nada.
Nós podemos ir logo, eu arrumo tudo. Ou então podemos ficar aqui, às claras. Aqui? Aqui? Nunca. Ele acostumou mesmo com você, né? Parece que sim. A gente vê que ele gosta de você. É capaz de acontecer até o que a gente nunca achou que seria possível. Ah, isso eu não sei. Pode ser, talvez. É o que eu quero. Você tem família, Ana? Tenho, mas eu não me dou com eles. Por quê? Muitos problemas. Eu não gosto nem de falar deles. Nós estamos muito contentes com você aqui. Principalmente o Marcelinho, né? Eu acho... Ele precisa de você, Ana. Eu sei. É uma responsabilidade que eu tô passando. Mas eu sei que você compreende muito bem o que eu quero dizer. Berenice, eu preciso falar com você. Faz tempo que eu não te conto uma história, não é? Não consigo mais me lembrar de nada. Manchado. Limpou aquele ali? Ai, pelo amor de Deus, eu tenho que ficar limpo. Ai. Você tem mesmo certeza que não quer tirar seus dias de folga? Tem. Eu achava melhor. Mas por quê? Porque sim. Eu posso muito bem cuidar dele nesses dias. Eu já fiz isso antes. Uns dias a mais não vão fazer diferença. Por que você insiste tanto? Você sabe que eu não tenho pra onde ir nesse momento. Então é bom você arranjar logo. A outra já tá indo embora. Você tá me mandando embora? Eu ainda não sei. Então diz logo. Escuta aqui, menina. Eu não sei se você vai embora. Mas se você ficar, vê se ele me arranja encrenca. Você tá entendendo, não tá?
Coloque-se no seu lugar. Que lugar? Fala! De empregada, meu bem. Você é empregada, assim como eu. E vê se se comporta, hein? Calma, Marcelinho. Calma. Eu ainda não consegui lembrar de nenhuma história. Eu não consigo. Aliás, eu tô sem vontade. Mas amanhã eu conto. Eu vou ficar o dia inteiro fazendo isso. Eu prometo, tá bom? Sobre o Marcelinho. Aqui dentro tem todas as informações sobre ele. Você tem que ficar perto dele o tempo todo, dia e noite. O pai dele exige isso como coisa fundamental. Por favor, dá uma olhada que você vai compreender tudo.